Hoje vou mostrar pra vocês alguns itens que eu levo nos meus acampamentos. Beleza, pessoal? Deixe seu like. Quem não é inscrito, se inscreva. Pra vocês não perder nenhum vídeo como esse. Então, o primeiro deles é o fogareiro aqui. Que é um fogareiro da Guepardo, tá? Mas independente de marca. Esse tipo de fogareiro aqui que é bem portátil. Eles são bem útil, tá? Olha o tamanhozinho que eles são, ó. Potinho bem pequenininho. Tirar aqui. Ó. Ele vem fechadinho assim, pessoal. Você abre ele aqui. Ele tem uma chave aqui, tá? Olha, é assim. Aí tem um botijão, tá? Independente de marca também, eu tô falando. Tem essa marca aqui, mas geralmente o pessoal compra da Guepardo, da Náutica, tá? Esse é o botijão. É descartável. Você utiliza ele. Ele atura bastante, aguenta bastante tempo, tá? Mas é descartável, não tem como encher ele. Aí vocês colocam aqui, ó. Só rosquear ele. Aqui, pessoal, tem uma rosca. Deixa eu rosquear ele aqui pra vocês verem. Ele dá uma vazadinha a princípio, tá? Mas é normal, ó. Bem portátil, pessoal. Não precisa ficar fazendo fogueira. Mas apesar que na maioria das vezes eu faço a fogueira pra espantar mosquito, tá? Pra dar uma clareada no local. Mas é esse aqui é portabilidade total, cara. Aí você dá uma abrida no gás. Vamos ver se consigo abrir ele aqui, pessoal. Ele tem tipo um isqueiro aqui, sabe? Ó. Olha que bacana, pessoal. Não faz barulho nenhum. Portátil, bem portátil. Cara, praticidade total. Beleza? Esse é um item indispensável pra mim, tá? Apesar que, igual eu disse, você pode estar aí fazendo alguma coisa no fogo, tá? Se você preferir. Eu prefiro a praticidade. Vou deixar de lado aqui, ó. Vou deixar de lado aqui. Outro item. Pessoal, um fato sobre mim. Não fico sem café, então... Tem que carregar uma chaleira sempre. Ó. Essa aqui é minha chaleira. O detalhe dessa chaleira, ela é silicone, pessoal. A base dela, ó, ela é retrátil. Ela é silicone. Silicone, por ela ser silicone, pessoal, não pode pôr em fogueira, tá bom? Porque a chama do fogareiro só não pode exceder isso aqui, ó. Senão você acaba derretendo o silicone dela, tá bom? Essa aqui é uma chaleira da Sea Summit. Não é tão barato, pessoal. É um produto caro, bem carinho, tá? Mas é praticidade, cara. Portabilidade. Você com uma mochilinha bem pequena e você consegue levar chaleira, panela e muita coisa, tá? Sem fazer volume e peso. Cara, é show de bola essa chaleira aqui. Ó. Essa é a tampa dela. Pra você ferver uma água aí, pra você fazer um macarrão instantâneo, pra fazer um café, um chá, o que você quiser fazer com água. Isso aqui é show de bola. E dá pra você fazer um arroz nela também, tá bom? Eu vou cozinhar um arroz tranquilo nela. De boa, pô. Apesar de ser uma chaleira, serve como panela também. E outra coisa. Eu gosto bastante, pessoal, daquela chaleirinha italiana lá de fazer café, sabe? Aquela chaleirinha italiana é top. Mas eu tenho esse daqui que é da Sea Summit também, tá? É da linha deles. É um coador retrátil de silicone. Pode colocar, ó, X-Bree. Ele aguenta água fervente, tranquilo, e coa sem refil. Já tem um refil de inox ali, ó, que você só lava ele. Dá pra retirar aqui também, ó, pra dentro. Lavar ele, limpar. Praticidade total, retrátil. Eu já deixo ele dentro da chaleira, tá? Pra economizar espaço. Show de bola, ó. Acho que é isso, X-Bree, sei lá. Não sei, se alguém souber, deixa nos comentários. Da Sea Summit também, tá? É uma linha, a mesma linha aqui da chaleira. Panela, pessoal, ó. Essa panela aqui, salva, hein, cara. Levinha, é, retrátil. Vai economizar espaço aí na sua mochila também. Tem a tampa. Detalhe, na tampa tem um escorredor aqui, ó. E você pode fazer um macarrão e depois tá escorrendo a água, tá bom? Ó, vou abrir ela aqui, ela é retrátil, ó. Mesmo esquema, tá bom, pessoal? Esse aqui não é aconselhado para em fogueira, porque pode derreter o silicone. Então é aconselhável colocar em fogareiro.
Pode ser aqueles fogareiros de álcool também, sabe? Ó, ó que bacana. Show de bola, né? Aqui a gente já fez bastante vídeo nela, tá? Cozinhando nos campos aí. Pode cozinhar tranquilo. Não é aconselhável fritar, tá? Que caso o óleo aquecer demais, é perigoso amolecer aqui silicone. Ela, se eu não me engano, ela tem 1,5 litros. Ela se é Sant também, é uma linha deles. E tem, tem umas marcações aqui, ó, de dosagem de comida. Show, né? Show de bola, galera. Ó, a tampinha. Aí você faz assim, ó. Você pode estar fazendo assim para estar escorrendo a água do macarrão, tá bom? Vem aqui de lado, vem aqui, ó. Outra coisa que eu levo no camping, pessoal, que não pode faltar, na verdade, que eu levo, mas que todo mundo tem que ter num acampamento aí, tá? Ainda mais se for um acampamento meio selvagem, que é no meu caso. Uma faca, tá bom? No momento, faca grande eu tô sem, pessoal. Eu tinha uma aí, mas eu andei perdendo na beira do rio. Então eu tô com essa aqui, ó. Gosto dessa que ela é bem leve. E tem uma bainha bem... uma bainha rápida, saque rápido. Tá bom? Lanterna, pessoal. Vocês que assistiram o último vídeo que eu postei. É lanterna. Essa lanterna aqui é top pra caramba. Tem um vídeo dela, se alguém quiser ver aí, tá? Lanterna não pode faltar no acampamento. Tá bom? Isso daí todo mundo já sabe, tá bom? Não precisa nem ficar falando. Ah, sempre eu acampo, nunca acampo sozinho, pessoal. A gente acampa em grupo. E isso aqui, cara, às vezes eu saio longe aí, é, fazer algum vídeo, olhar algum local ao redor. Isso aqui também é bom ter, tá? Esse tacabalte aqui da Motorola. Pega longe, limpinho. Não deixa na mão. Se precisar dar algum recado aí, se estiver longe do local do canto pra alguém. Show de bola. Vai estar ajudando você, auxiliando aí, tá bom? Outra coisa, pessoal. O pessoal sempre esquece. Repelente, cara. Não esquece o repelente. Se você pegar um dia aí de tiver bastante quente, tiver um dia propício para mosquito, você vai passar perrengue. Isso aqui é bom ter, tá bom? Independente de marca. Como eu disse para vocês, eu sempre faço alguma fogueira. Nem que for só pra clarear o local ou pra espantar mosquito. Geralmente você tem alguma dificuldade aí pra tá fazendo fogo. E eu uso uma isca de... daquelas que tem em supermercado, sabe? Pra churrasco. Então, essa aqui já me ajuda bastante pra iniciar o fogo. Talheres, pessoal. É, você pode estar aí levando talher normal aí da cozinha da sua casa. Porém, eu tenho esses daqui que eu comprei na Decathlon. Tava muito barato na época. Ó, então tem esses talheres aqui, que é leve também, não faz peso nenhum na mochila e nem volume. Beleza, galera? E outro item também que eu tenho aqui, que são os pratos. Ó, você pode estar levando um prato aí de sua preferência. Eu tenho esses aqui que é próprio de camping, tá, pessoal? Mas você pode estar levando aí o que vocês preferirem. Talher, né? Pra você fazer sua janta, seu almoço aí. Levo também algum sabão, tá? Tem um sabonetinho aqui que a gente ganha de... quando vai em algum hotel. Se hospeda em algum hotel. Eu vou guardando, que eles são bem portáteis. Isso aqui, se lavar a panela depois que você comeu aí, tá? Lavar suas coisas, lavar a mão também. Sabão tem que ter. Pessoal, um kit fogo. Eu não vou estar mostrando detalhe, tá? Mas eu carrego um kit de fazer fogo. Que é a pederneira, a isca para fogo, tá? Canivete, caneta, fazer alguma anotação, tá bom? Carrego também. O que mais que eu carrego aqui? Ó, eu tenho um bornal militar. Esse bornalzinho militar aqui já faz tempo que ele tá seguindo a gente aqui, beleza? Cabe bastante coisa. A gente carrega remédio, repelente... carrega protetor solar, carrega isca de fogo, remédio. Bastante coisa, pessoal, cabe aqui. Sempre carrega ela comigo quando eu vou acampar, tá bom? Geralmente na trilha eu levo só aquela bolsinha menor. E é isso aí, pessoal. Esse aqui são coisas básicas que não pode faltar. Que é faca, é um repelente, uma panelinha para você fazer a comida, a sua comida.
O prato, os talheres, um fogareiro. Caso não tenha um fogareiro, você faz aí na fogueira. Outra coisa que eu não estou mostrando aqui é a água, tá? Que eu levo num galão bem grande, então não vai dar para mostrar aqui. Mas eu levo água, bastante água. Leve sempre bastante água, a não ser que você for fazer a trilha totalmente a pé mesmo ou for de moto. Mas sempre leve o máximo de água que você puder levar no local, a não ser que no local esteja tenha mina de água e tudo mais, tá bom? Então, pessoal, esse é o vídeo. Espero que tenha gostado aí, tenha ajudado vocês. Se inscreva no canal, deixe o seu like e abraço, pessoal. Até mais.